Só que já, entrar nisto está fora de questão, não. Pá. Rachas. Já está assim. Mas isto era apenas. Isto é apenas o que resta de um cemitério de pesados. Talvez fosse uma zona onde eles guardavam as máquinas das obras de construção. Por exemplo, está ali em Cabo d'Aço. Dá a ideia que haveria por ali uma entrada. E há ali assim umas casas, mas que eu já estive lá a ver, não vale a pena filmar, não tem nada de especial. Mas também eu estou a ver o interior e não há nada que valha a pena. Ok, pessoal, parece que por hoje foi tudo. Se gostaram, não esqueçam de fazer like, subscrever e vemos no próximo.